Com o passar dos anos, muitos detalhes de minha vida ficam nebulosos. Contudo, as lembranças mais vívidas são o nascimento de cada um de nossos filhos. O céu parecia tão próximo que, se eu quiser, quase posso evocar a mesma reverência e assombro que sentia cada vez que tomei nos braços um daqueles preciosos bebês. Nossos filhos são herança do Senhor. Ele conhece e ama cada um deles com perfeito amor. Que responsabilidade sagrada nosso Pai Celestial confiou aos pais como sócios seus na tarefa de ajudar seus preciosos espíritos a tornar-se o que ele sabe que podem vir a ser. Esse privilégio divino de criar os filhos é uma responsabilidade grande demais para cumprirmos sozinhos sem a ajuda do Senhor. Ele sabe exatamente o que nossos filhos precisam saber, o que precisam fazer e o que precisam ser para voltar à sua presença. Ele dá instruções e orientações específicas ao pai e à mãe por meio das Escrituras, dos profetas vivos e do Espírito Santo. Em uma revelação moderna dada pelo profeta Joseph Smith, o Senhor instruiu os pais a ensinar os filhos a compreender a doutrina do arrependimento, da fé em Cristo, do batismo e do dom do Espírito Santo. Observem que o Senhor não disse apenas que devemos ensinar a doutrina. Suas instruções são para que ensinemos nossos filhos a compreender a doutrina. Em Salmos lemos: dá-me entendimento e guardarei a tua lei, e a observá-la-ei de todo o meu coração. Para ensinar nossos filhos a compreender, é preciso mais do que apenas transmitir informações. Trata de ajudá-los a gravar a doutrina no coração, de modo que se torne parte de seu próprio ser e se reflita em suas atitudes e em seu comportamento por toda a vida. Nefe ensinou que o papel do Espírito Santo é levar a verdade ao coração dos filhos dos homens. Nosso papel, como pais, é fazer tudo o que pudermos para criar um ambiente no qual nossos filhos possam sentir a influência do Espírito e depois ajudá-los a reconhecer o que sentiram. Lembro-me de um telefonema que recebi de nossa filha Michelle há vários anos. Com terna emoção, ela disse: mãe, acabo de vivenciar uma coisa incrível com a Ashley. Ashley é sua filha, que tinha 5 anos na época. Michelle disse que a Ashley passara a manhã inteira brigando com o Andrew, de 3 anos. Um se recusava a dividir as coisas e o outro batia. Depois de ajudá-los a resolver as coisas, Michelle foi cuidar do bebê. Logo em seguida, Ashley foi correndo dizer-lhe, zangada, que o Andrew não queria dividir. Michelle lembrou Ashley do compromisso que haviam assumido na noite familiar de ser mais bondosos uns com os outros. Perguntou a Ashley se queria orar e pedir ajuda do Pai Celestial, mas Ashley, ainda zangada, respondeu que não. Quando lhe foi perguntado se ela acreditava que o Pai Celestial responderia a sua oração, Ashley disse que não sabia. A mãe pediu-lhe que tentasse e gentilmente tomou-lhe as mãos e ajoelhou-se com ela. Michelle sugeriu que Ashley pedisse ao Pai Celestial para ajudar o Andrew a dividir e que ajudasse a ser bondosa. A ideia de que o Pai Celestial ajudaria seu irmãozinho a compartilhar agradou Ashley e ela começou a orar, pedindo primeiro que o Pai Celestial ajudasse o Andrew a dividir as suas coisas. Ao pedir que ele ajudasse a ser bondosa, ela começou a chorar. Ashley terminou a oração e escondeu a cabeça no ombro da mãe. Michelle a abraçou e perguntou por que estava chorando. Ela disse que não sabia. A mãe disse: acho que sei por que você está chorando. Está se sentindo bem por dentro? Ashley fez que sim e a mãe prosseguiu: isso é o Espírito ajudando você a sentir-se assim. É o modo do Pai Celestial lhe dizer que ele a ama e que vai ajudá-la. Perguntou se Ashley acreditava naquilo, se acreditava que o Pai Celestial podia ajudá-la. Com os olhos cheios de lágrimas, Ashley respondeu que sim. Às vezes, o modo mais eficaz de ensinar nossos filhos a compreender a doutrina é ensiná-la no contexto do que eles estão vivenciando naquele exato momento. Esses momentos são espontâneos e não planejados, e acontecem no transcurso normal da vida em família. Vêm e vão tão rapidamente que precisamos estar alertas e reconhecer um momento de ensino quando nossos filhos nos procuram com uma pergunta ou preocupação,
quando não conseguem se dar bem com os irmãos ou amigos, quando precisam controlar a sua raiva, quando cometem um erro ou quando precisam tomar uma decisão. Se estivermos prontos e deixarmos o Espírito nos guiar nessas situações, nossos filhos serão ensinados com mais eficácia e compreensão. Igualmente importantes são os momentos de ensino que ocorrem ao planejarmos cuidadosamente certas ocasiões habituais, como oração familiar, o estudo das Escrituras em família, a noite familiar e outras atividades da família. Em toda situação de ensino, todo aprendizado e toda compreensão são bem mais nutridos em um ambiente de carinho e amor, no qual o Espírito esteja presente. Uns 2 meses antes de os filhos completarem 8 anos, um pai reservara tempo para toda semana ajudá-los a se preparar para o batismo. A filha disse que quando chegou sua vez, ganhou dele um diário e sentaram-se juntos, apenas os dois. Então conversaram e compartilharam sentimentos sobre princípios do Evangelho. O pai pediu que ela desenhasse um auxílio visual à medida que conversavam, mostrando a existência pré-mortal, a vida terrena e cada passo que ela precisaria dar para voltar a viver com o Pai Celestial. Ele prestou testemunho de cada passo do plano de salvação à medida que o ensinava a ela. Ao lembrar o que aconteceu, a filha já adulta disse: "Jamais esquecerei o amor que senti por meu pai naqueles momentos que passamos juntos." Creio que essa experiência foi uma das principais razões pelas quais eu tinha um testemunho do Evangelho quando fui batizada. É preciso determinação e constância para ensinar nossos filhos a compreender. É preciso ensinar por preceito e exemplo e, principalmente, ajudá-los a aplicar o que aprenderam. O presidente Harold B. Lee ensinou: sem vivenciar um princípio do Evangelho na prática, é muito mais difícil acreditar nesse princípio. Aprendi a orar ajoelhando-me com minha família na oração familiar. Aprendi a linguagem da oração ao ouvir meus pais orarem e quando eles me ajudaram a fazer minhas primeiras orações. Aprendi que podia conversar com o Pai Celestial e pedir orientação. Todas as manhãs, sem falta, minha mãe e meu pai nos reuniam em volta da mesa da cozinha, antes do jejum, e nos ajoelhávamos em família para orar. Orávamos em todas as refeições. À noite, antes de dormir, todos nos ajoelhávamos na sala e encerrávamos o dia com uma oração em família. Mesmo não compreendendo muitas coisas sobre oração quando criança, ela se tornou parte da minha vida e permaneceu comigo. Ainda continuo a aprender e minha compreensão do poder da oração continua a crescer. O Elder Jeffrey R. Holland disse: todos nós entendemos que o sucesso da mensagem do Evangelho depende de seu ensino, de sua compreensão e depois de vivermos de tal maneira que sua promessa de felicidade e salvação possa ser alcançada. A plena compreensão das doutrinas do Evangelho é um processo de aprendizado para a vida inteira que vem linha sobre linha, preceito sobre preceito, um pouco aqui e um pouco ali. À medida que os filhos aprendem e aplicam o que aprenderam, sua compreensão aumenta e isso conduz a mais aprendizado, a mais ação e a uma compreensão ainda maior e mais duradoura. Podemos saber que nossos filhos estão começando a compreender a doutrina quando a vemos refletida em suas atitudes e ações, sem ameaças ou recompensas externas. À medida que nossos filhos aprendem a compreender as doutrinas do Evangelho, eles se tornam mais autossuficientes e mais responsáveis, passam a ser parte da solução dos problemas de nossa família e fazem uma contribuição positiva ao ambiente do lar e sucesso da família. Ensinamos nossos filhos a compreender, aproveitando toda a situação de ensino, convidando o Espírito, dando exemplo e ajudando-os a aplicar o que aprenderam. Quando fitamos os olhos de um bebezinho, lembramos do hino: sou um filho de Deus, não me desampareis, e hoje mesmo começai a ensinar-me as leis. Ensinai-me, ajudai-me as leis de Deus guardar, para que um dia eu vá com Ele habitar.
Façamos isso. Em nome de Jesus Cristo. Amém.